Estão tendo dificuldades em atingir as áreas afetadas. A polícia está pedindo para que as pessoas limitem suas viagens apenas para o necessário. Base seu. O dispositivo nocivo está localizado 4 andares acima da atual posição. Leituras da janela indicam reforço triplo de hidrocarbono, capaz de resistir a uma detonação de 5 kilotons. Nanosensor seguro. Travado, Max. Iniciando laser com base no satélite. Cypher, acha que pode dar uma mão com isso? E agora! Parece mais um escritório de advocacia do que um nível ruim. Tem certeza disso, Berto? Estive analisando o mapa na web e tudo leva a essa base abandonada do Psycho, Max. Nenhum sinal de atividade. Não deixe ele enganar você, a segurança estará firme. Não diga. Fica aqui, Cypher, eu estou indo. Me diga o que estou procurando, Berto. Tudo bem. Lembra da capacidade do Máximo para controlar máquinas? Sim, eu lembro, sim. É, então, baseado nos ingredientes que esses caras vêm colecionando, eles estão construindo um dispositivo para recriar esses poderes. O controle remoto universal supremo. Alguma coisa me diz que eu não vou encontrá-lo no meio das almofadas do sofá. Já sei, invólucro cilíndrico. Parece ser uma liga de carbono-titânio. Depressa, Max. Meu scanner de infravermelho está detectando movimento. Deve ser o zelador noturno. Berto, você se preocupa um pouco demais, sabia? Calma. Firme agora. Nada como um plano brilhante e extremamente bem executado. Mas este aqui não foi o caso. Max, o que está acontecendo? Destruam Max Steel! Psychodroids! Acho que esta base não está tão abandonada quanto pensamos. Você pegou um dispositivo! Base! Ele não pode cair nas mãos do inimigo! Isso não vai acontecer! Destruam Max Steel! Se conseguirem... Disse que eu tinha reforço. É, porque você não tem. Então acabamos de ter um penetra. E um ladrão. Ei! Onde pensa que vai? Cypher,
Algum cara acabou de pegar o dispositivo e está indo na sua direção. Correção, Max Steel. O ladrão está indo para o norte da minha posição a uma velocidade de 32 metros por segundo. E por que é que não está perseguindo ele? Você me instruiu para ficar aqui. Prepare suas asas, amigo. Vai precisar delas. Eu odeio quando as pessoas aparecem sem avisar. Viu? É rude, certo? Acabei de demitir o chefe de vocês, mas aparentemente não receberam o memorando. O ladrão está fugindo! Eu estou indo, Berto. Essa festinha no escritório já está acabando. Iniciando autodestruição. Modo turbo! Mas não foi tão divertido. Você tem uma leitura no dispositivo? Estou tentando ter um plano visual de uma das nossas câmeras aéreas. Dali! Ele está no edifício Edwards. Vamos lá, Saito. Este homem misterioso vai ter uma surpresa. Acho que ele não ficou surpreso. Não, não ficou. Vamos! Danificar. Vamos ficar com isso. Você quer fazer isso da maneira mais fácil ou da mais difícil? Isso mesmo. Entregue e ninguém ficará ferido. Saitro! Eu falo com você depois. Modo turbo! Aguente firme, Saitro! Quero uma carona, amigão! Nenhuma irei impactar no chão com essa velocidade terminal e precisarei de reparos extensos. Um simples sim, por favor, já me servia. Ei, Berto, coloquei uma etiqueta rastreadora no homem misterioso. Estamos indo para a reunião na nave de recuperação. Bom trabalho, Max. Exato. Problema. É pra lá que a etiqueta rastreadora está indo também. Outra surpresa, talvez. Parece mais uma armação. Pensando, Sr. Ferris, mas o senhor não entende. Esse maluco pulou em cima de mim e então... Tá legal. Sobre esse maluco, é... Eu explico depois, mas ele tá armado e é perigoso e temos razões pra acreditar que ele tá mirando o Tech Jet pra atacar. Ah, é mesmo? E que tipo de razões seriam essas? Esse tipo... Já vai! Steel, suspenda o fogo! E você no meu gabinete agora. Conversamos depois. Não dá pra acreditar que o Ferris conhece esse cara. E sim, Saitro, isso foi uma surpresa. Não tinha o direito de entrar lá. Você colocou a missão inteira em perigo. Sabe, Max, eu não sei o que se passa na sua cabeça às vezes.
Max, o homem misterioso é uma mulher. É, eu percebi. Cadete Jet Ferris, primeira da minha classe. É, as notas mais altas, mas os deméritos mais altos. Peraí, Jet Ferris? Como na... Sim, Steel. Ela é minha filha. Não brinca, Sr. Ferris. Eu não sabia que tinha uma filha. O quê? Não tem fotos minhas na mesa do papai? Tô chocada. Sr. Ferris, acabaram de chegar as análises do dispositivo que o Max... Bom, a Jet recuperou. E é só uma cápsula. Totalmente sem função. Uma isca. Alguém com certeza teve muitos problemas pra nos distrair. Então, mas de acordo com o que eu sei, os psychodroids não são capazes de se autoprogramar. A questão é, o que eles estão tramando? E quem está por trás disso? Se os meus cálculos estiverem corretos, agora Ferris deve estar tendo um dia muito ruim. E quem liga pro dia dele? Estamos a caminho de passar o resto dos nossos dias em uma jaula fria no lado negro desta lua. Magno, você deveria aprender a olhar para o lado bom das coisas. E você deveria aprender a guardar suas opiniões pra você! Problemas nas celas do Bloco C, Magno e Toxon. É, deixa que eles se acertem. Não vão a lugar nenhum mesmo. Eu vou arrancar esse seu sorriso bobo da sua cara feia! E vai arruinar a sua única chance de escapar. Então você é mais imbecil do que feio. Nós não temos como escapar, Toxon! Assim que formos trancafiados na lua, ficaremos lá pra sempre! É por isso mesmo que nós não vamos para a lua. Não acredita em mim? A fase 2 do meu plano já começou. Alguém se empenhou muito em nos mandar para uma caça forjada por este dispositivo. Mas por quê? Eu vou dizer por quê. Porque eles querem nos distrair enquanto eles vão atrás da sentinela. Me desculpe, senhor. Você de quem? Não está aqui para pensar, Steel. Se bem que eu acho que agora você tem que saber. Perto? Esta é a sentinela, Max. O maior triunfo tecnológico da NTEC. Ela tem poder de fogo suficiente para impedir que qualquer nação pequena se rebele. Praticamente em órbita, nós projetamos essa fortaleza disfarçada para viajar à estratosfera e colocar um fim nas guerras. A não ser por um problema. Ela está em fase final de construção. Os sistemas de defesa da sentinela não estarão online pelas próximas 48 horas. E até lá não podemos deixar nossas guardas baixadas nem por um segundo. O que aconteceu? Beto, informe a situação. A sentinela está bem, senhor. Mas o furacão acaba de derrubar nossa antena principal. Sem ela, não temos comunicação com o pessoal da nave. Mas é muito perigoso recolocar a antena nessa tempestade. Eu vou. Sr. Ferris, eu posso cuidar disso. Assim como cuidou disso? Leve-a com vocês, tio. Pode precisar de ajuda. Isso vai fazer você largar do meu pé. E Berto, procure em cada milímetro dessa coisa por pistas de sua origem. Eu quero respostas. Sim, senhor. Tá muito apertado? Não, está ótimo. E que tal agora? Perfeito. Me lembre de passar você para o topo da lista quando erradicar a humanidade. De dentro desta jaula, boa sorte com isso. Não preciso de sorte. Graças ao pouco do aditivo que coloquei nos tanques de combustível da nave, já estamos praticamente livres. O que é isso? O que está acontecendo? Os níveis de combustível caíram de cheio para vazio. Não é possível. Veja os tanques reserva. Meus toxoides de óleo se misturaram perfeitamente aos suprimentos de combustível. E isso até eu instruí-los a bloquearem o acesso aos motores. Toxoides soltos no confesso.
só, alguém deixou alguns deles saírem pra brincar. Distrair Steel, checado. Escapar da prisão, checado. Agora é hora de levar você para o meu covil secreto. Covil secreto? Onde? Ora, se eu disser, não será mais secreto. E quanto a Steel? Hã? Ele não ficará distraído para sempre. Elementor, destrua Max Steel. Depois nos encontre nas coordenadas pré-estabelecidas. Máquina, conhece alguém que saiba voar com essa coisa? Para dizer a verdade, eu sei. Não há de quê. Está desconectado da base. Modo turbo! Hydro, precisamos fixar a base. Negativo, Max. Meu nano soldador está indisponível nesta tempestade. Sem problemas. Eu tenho uma coisa melhor do que um nano soldador. Espere! O que pensa que está fazendo? Usando meu cérebro. Aqueles de nós que não têm acesso à nanotecnologia têm que fazer isso de vez em quando. Acho que talvez Jet esteja se referindo a você. E eu acho que talvez Jet vai acabar matando todos nós. Ei! Você não pode voar pra dentro do olho do furacão! Tá vendo esses prédios? Cenário perfeito para um gerador eletrostático. Gotas de água podem gerar uma alta voltagem enorme e calor entre dois sistemas opostamente carregados. Quer dizer que se essa construção for positiva e aquela negativa, então... Espera, você vai fazer raio? Aprende rápido, Turbo Boy. Mas, Jet, eu ainda estou segurando. Max Steel, você está bem? É claro que está. O nano-soldador do sistema do Max atuou como perfeito condutor para a eletricidade e a desviou dos órgãos vitais dele. Max Steel, o nano-soldador humano. Como eu planejei. A sentinela foi colocada em alerta máximo. Deveria ter visto ela lá, totalmente imprudente. Isso me lembra um outro agente que eu conheço. Ela não tem autocontrole. Quase matou todos nós. Deixa eu te dizer uma coisa sobre a minha filha, Steel. Ela foi rebaixada duas vezes, prestes a se formar como agente. Uma constante fonte de desapontamento e constrangimento. Obrigada, papai. Por que não nos conta como se sente mesmo? Porque agora não é hora. Alguém está conspirando contra a NTEC. Precisamos saber quem e precisamos saber por quê. Eu quero todos os agentes em campo procurando por pistas, exceto você. O quê? O Max já contou pro senhor o que eu fiz lá? Bom, ele não precisou. Foi a mesma história de sempre. Essa missão é muito importante para corrermos riscos desnecessários. Senhor Perry, identifiquei uma anomalia em nosso transporte de prisioneiros NTEC, que estava indo para as novas dependências na Lua. Estavam indo para a posição de um estilingue polar na exosfera, quando a nave parece exibir uma repentina queda de altitude, seguida de uma recuperação. Mas não tenho nenhuma indicação de problemas nos motores. Sequestro? Cedo demais pra dizer. Steel, reúna sua equipe. Berto, eu quero uma lista dos passageiros pra ontem. Enviando agora mesmo, senhor. Quero que você encontre aquele transporte e me faça um relatório completo. Sim, senhor. Eu devia ter imaginado. Determinando coordenadas para o encontro com o transporte de prisioneiros da NTEC. Mantenha a cabeça erguida, Max. Essas lâminas de variação barométrica estão fora do mapa. É, mas elas não são nada comparadas às leituras do Elementor. Aguenta aí, Saito! Destroy it, Marcus!
para explodir a sentinela? Destruir a NTEC? Tá, já sei. Você é burro demais para bolar um plano como esse. Só está cumprindo ordens, não é? Tudo bem, você é daqueles que não precisam pensar. Na verdade, eu me identifico. Pisa fundo! Desculpe deixar você pendurado, Elementor. Mas temos um compromisso prioritário. Relatório de dano, Saitro. Motor 2 com 12% em parte traseira da fuselagem está comprometido. Tá tudo bem. Só mais um pouquinho. Agora tá tudo bem. E temos uma carga extra. Olha só, cara, sem as mãos e sem licença pra pilotar também. Calma, Júnior. Apenas aterrisse devagar. Está quase na hora de darmos o fora. Acionado. Contato visual com o transporte de prisioneiros. Estamos no limite da tempestade para a nave. Não dá. Se o Toxon e o Máquino estiverem por lá, a última coisa que queremos é uma situação com o refém. Mas... E se eu fosse você, eu sairia da frente e me deixaria sumir daqui. O Ferris não vai gostar nada quando descobrir que você está aqui. Ou vai ficar orgulhoso quando descobrir o que eu tô fazendo. Deixa eu adivinhar. É veneno. Os sensores indicam uma alteração na superfície do oceano. E que continua. Provavelmente nada. Um bando de gaivotas ou baleias. Eu acho que não. A menos que seja uma perigosa baleia faminta. Estamos longe da costa para uma rota de migração. O que quer que tenha quebrado aquela onda veio daquele jato. Aqui é Steel para transporte de prisioneiros NTEC. Estão me ouvindo? Repito, estão me ouvindo? Detectando um objeto estranho abaixo da superfície, afundando a uma taxa de aproximadamente 48 metros por segundo. É o Toxon. Vamos entrar. Objeto não identificado a 900 metros se aproximando. O que foi isso? A fuselagem traseira está seriamente comprometida. Pode não suportar o aumento da pressão da água se mergulharmos muito fundo. E se Toxon escapar, nada disso terá importância. Já estamos com eles, irmão. E parece que o Elementor também. Ah, a Sentinela. A arma mais poderosa já criada para desestruturar o propósito da Paz. Assim que assumirmos o controle dela, eu irei difundir as minhas gloriosas toxinas por toda a Terra. E eu vou esmagar Max Steel. Paciência, Máquina. Ainda não está forte o suficiente. Mas assim que eu introduzir em você mais poder do que você jamais imaginou, Steel será todo nosso. Todo mundo se segura! Vamos! Jack! Respire normalmente por isto. Saitro, pegamos Jet, mas perdemos o elemento. Ele foi por ali.
detectando um ou dois leituras dentro daquela caverna subaquática. Deve ser isso. Vamos! Todos vocês, parando! Barra limpa, Jet. Parece que eles evaporaram no ar. E aparentemente você também. Jet, cadê você? Parece que a única saída é pela água. É, mas as aparências enganam, Saitro. Veja só essas estalagmites. Elas se formam quando os depósitos de pedra calcária gotejam das estalactites acima. Exceto por esta. Eu acho que eles foram por aquele lado. E espero que a Jet também. Berto, estamos indo atrás de Toxon e a galera dele através de algum tipo de túnel submarino. Eu acho que a rocha está bloqueando o nosso sinal. Estamos por nossa conta, Saitro. É melhor a gente tomar cuidado onde pisa. Missil! Veja! Bom trabalho, amigo. Parece que o Toxon não quer que a gente chegue no final desse túnel. Bom, não é à toa que o chamam de super-agente. Como passou por todas aquelas armadilhas? Necessidade de conhecimento, Steel. A única coisa que eu tô precisando saber agora é isso. Está em cima de uma armadilha! Firme, eu vou tirar você daí. Fique aqui. E desta vez, eu estou falando sério. Modo turbo! É... Vale. Essa não. Hellspace, meu glorioso laboratório. Está exatamente como deixei há alguns anos. Ah, como é bom poder voltar para o lugar onde tudo começou. Completar a parte final do meu plano supremo. Ei, Jet, ouça. Precisamos ficar juntos. Não pode simplesmente sair desse jeito. E se está planejando fazer o que eu acho que está planejando fazer com esse segundo frasco, não pode fazer isso também. Ao contrário do que as pessoas acreditam, há mais do que apenas nanossondas aqui em cima. Eu passei 3 anos em um laboratório trabalhando num soro para fazer uma coisa que meu pai nunca conseguiu concluir. Se livrar de Toxon. Lembre-se, isso é a N-Tech. Nós ajudamos pessoas, não nos livramos delas. Talvez você não, mas eu sim. Veja meu Cyclotron. Um pouco arcaico, confuso e imprevisível, eu admito. Mas deverá carregar o sistema suficiente para nos ajudar a obter o controle da Sentinela. A máquina mais complexa já criada. Deverá? E se não funcionar? Ah, vai funcionar. Mas isso vai doer um pouquinho. O quê? Ei! Ah, o que está fazendo? Ah, ah!
fique bem confortável. Steel, você conseguiu 48 minutos antes do horário. Isso não deve demorar. Não saia daí. Nossa missão é capturar Toxon, ajudá-lo, reabilitá-lo. E arriscar deixá-lo escapar? Isso não vai acontecer. Ah, não, Steel. Eu tenho uma visão de mundo novo pra mim. A terra tóxica devastada vai no mar, ao mar cheio de lodo. Todas as minhas criaturas são fortes, livres para vagar à vontade pela passagem isolada. Saitro! Pena que você não estará lá para ver isso, Steel. Você pega a estrada de baixo e eu pego a estrada de cima. E lembre-se, não se livre de ninguém. Curtido o show, Toxon? Não tanto quanto vou curtir assistir você queimar. Pode parar, Elementor. Isto é entre você e eu. Não existe honra? Pena que não possa dizer o mesmo de você, Steel. Vai me ajudar a entregar minha carga tóxica ao mundo! Só sobre o meu cadáver! Como queira! Onde há musgo há água! Adoraria ficar e conversar mais um pouco, mas eu tenho uma coisa no forno. Isso significa que já acabou. Modo turbo! Pouco sua força, Steel. Temos companhia. Vá pegar o Toxon. Eu vou ficar bem. Não. Isso só vai atrair mais. Alguma ideia melhor? Eles procuram por calor. São totalmente cegos. Vai pro seu lugar feliz. Essa é a sua ideia? Um velho truque que aprendi mergulhando em mar profundo, fechando os olhos e recordando uma lembrança afetuosa, você diminui as batidas do seu coração e a temperatura do seu núcleo. Calminha aí. Ah!
não tem um lugar feliz. Bom, espero que você tenha um lugar para mandar alguém. Porque pra onde vamos agora? Comida tóxica, fresquinha e alimentar. Obrigado, Max Steel. Ótima reparação bem sucedida. Eu estou me sentindo melhor. Vamos lá. Não há tempo a perder. Se os meus cálculos estiverem corretos, e sempre estão, Máquina Gore está 19 vezes mais poderoso. O que seria mais do que suficiente para controlar a Sentinela e o mundo? A menos que alguma coisa tenha saído errada. Não, não pode ser. Acorde, bela adormecida! Isso é bom. Isso é ótimo. Eu gosto disso! Mais uma vez, do fedor horroroso do Toxon! Muito obrigado! Você não pode me deter com uma máquina! Eu controlo máquinas, seu Estou feliz em ver que o seu rejuvenescimento está completo, Máquina. Como sabe, meu plano depende disso. Mas vamos esclarecer uma coisa. Você pode conseguir controlar máquinas, mas ainda assim é um homem. E isso quer dizer, eu controlo você. Será que nós estamos entendidos? Eu disse, será que estamos entendidos? Sim. Bem-vindo. Inacreditável. Ferris me disse que Taito Shander era um gênio antes de se transformar em Toxon. Mas eu não tinha ideia. Ele pode ter sido um gênio, mas era impaciente. Não há nenhum sinal de folos de vida. Eles saíram daqui bem rápido. É, mas não antes de darem mais vida à máquina. É isso. Com o novo poder dele e os códigos integrados da N-Tech, o plano de Toxon é usar o Máquina para comandar a Sentinela. Acho que é melhor nos apressarmos e o reabilitarmos, hã? Deve ter sido um timer. Tende a vir outra maneira de sairmos daqui. Me parece que estamos prestes a encontrá-la. Ainda sem sorte em contactar o Max. Continue tentando. Sim, senhor. Mas eu não me preocuparia. Eu tenho certeza que ele tem tudo sob controle.
Toxon e Máquino estão se movimentando. Temos que avisar o Ferris agora. De acordo com os meus cálculos, o chão deveria suportar a lava por aproximadamente 20 minutos. Talvez um tremor? Ou uma placa tectônica. Essa é uma placa tectônica bem brava. As placas tectônicas são objetos inanimados e incapazes de demonstrar emoções complexas tais como raiva. É força de expressão, sabe? Elemento! Venha me pegar, grandão! Bem, quando você achou que seria seguro voltar para a lava. Tá vendo aquela abertura lá em cima? Tudo bem, estamos bem embaixo do Monte Mendonça, o vulcão mais velho do Chile. Esse pode ser o nosso bilhete de saída. Só tem um problema. Ele está inativo desde 1846. Vamos ver se conseguimos fazer alguma coisa para mudar isso. Se pudermos criar uma explosão forte o bastante, isso pode nos jogar para cima através daquela abertura até a superfície. Com esses fogos de artifício, isso não tem energia suficiente nem para estourar pipoca. A menos que a gente estoure uma dentro do elemento. Pode lançar? Eu era do time de beisebol da academia. Lançadora? Estatística. Deve ser suficiente. Modo turbo! Vamos, elemento! Nós vamos por aqui! Ah, não! Não vai, não! Você fica bem aqui, grandão! Meu pai tava certo. Ele é louco mesmo. Você consegue. Bem aberta. Belo lance. Para uma estatística. Espere. Parece que este passeio está chegando ao fim. Pronto? Pule! Peguei um sinal. Sr. Ferris, aqui é o Steel. Bom ouvir que estão conosco, Steel. Qual foi a sua visão da expedição? Nada boa. Estamos atrás de Toxon. Ele está planejando usar Máquino para assumir o controle da Sentinela e envenenar a Terra. Eu repito, a Sentinela corre grande perigo. Calma, Steel. Nós temos tudo sob controle. Parece que você e a sua equipe têm trabalhado duro. Tire um tempo de folga. Curta a paisagem. Mas, Sr. Ferris... Isso não foi um pedido, Steel. A partir de agora, você está oficialmente de férias. Boas férias. O comportamento do Sr. Ferris é muito incomum. Isso porque não era o Sr. Ferris. Estamos muito atrasados. Minha intuição diz que Toxon já assumiu o controle da Sentinela.
O vilão mais terrível do mundo no leme da nave mais poderosa do mundo. Isso é problema, galera. Na verdade, a maneira correta de soletrar problema é P-R-O. Obrigado, Saitro. Mas é só uma expressão. A questão é, se nós recuperarmos a sentinela, vamos precisar de poder de fogo. E eu sei onde encontrar. Eu soube sobre este lugar na academia. É um velho depósito de armas da N-Tech. Mas esta porta não é aberta há 1 milhão de anos. Ainda bem que o Saitro trouxe a chave. Vamos! Vejam se conseguem rastrear a sentinela. Eu vou acelerar. Atenção! Todos os agentes evacuar a ponte! Agora! Evacuar? Mas como assim, senhor? Mas por quê? Acha que pode controlar isso? Toxon! Já estou aqui. O Berto fez um ótimo trabalho no sistema de disfarce da sentinela, mas ele não contava com uma coisa. Criptografia binária avançada? Não. Eu. Ao invés de procurar alguma coisa que esteja lá, é hora de começar a procurar por alguma coisa que não esteja. Dado o tamanho da sentinela, estou imaginando um deslocamento aproximado de O2 de 20 mil metros cúbicos, fatorando em uma margem de 2,78% de erro. E implementando uma imagem algoritma reversa. Eu diria que estamos procurando bem ali. Beleza. Vamos trabalhar. Um tipo de balão meteorológico? Saudações, humildes mortais. Como novo líder do planeta Terra, de fato, minha primeira ordem será solucionar a questão da poluição. Precisamos de mais poluição. A partir deste momento, todas as indústrias serão direcionadas a criarem venenos e poluentes. Eu lhes asseguro, isso não é uma manobra. Observem. Uma amostra do que acontece com aqueles que ousam me desobedecer. Fritar a cidade inteira com aqueles raios de laser quanto? Dado no painel indica um acesso técnico manual sobre a porta lateral. Um ataque direto deveria desabilitar temporariamente o laser quanto? Acho que é nossa única chance. Quase no alcance. E... fogo! O que foi isso? Saitro, quanto tempo até o laser quanto ficar online? Aproximadamente 6 minutos. Tempo demais para pegarmos o que viemos pegar. O Toxon. À direita! Eu peguei! Belo tiro! Steel!
A ponte fica a 300 metros à frente. E olha quem está no controle. Nosso velho amigo Magno. Estamos prontos para isso? Ah, sim. Então vamos. Quem não pode controlar todas essas armas? Eu tô achando que sim. Se abaixem! Aprisionado como um rato numa gaiola. Eles não fazem mais agentes da Elitech como antigamente. Como disse? Eu estou falando de mim. Por que não estou surpreso? Hora de cumprimentar nossos visitantes! Não! Jet, cadê você? Jet, responda! Você ouviu isso? Vai só pra mim! Máquina! Hydro? Como uma marionete! Cara, eu sei que tinha as nossas diferenças, mas qual é? Eu sinto muito mais, mas eu não posso ajudar. Eu sei, amigo. Isso dói mais em mim do que em você. Olha, cara, eu duvido disso. Desculpa. Obrigado pelo aviso. Tem alguma outra ideia brilhante? Eu sugiro que tente tirar minha fonte de poder. Os circuitos da região foram danificados no desastre de pouso. Não se incomode se eu fizer isso. Obrigado, Max Steel. É pra isso que servem os amigos. Jet, responda. Ela não responde. Meus scanners térmicos indicam presença humana na coluna de ventilação principal. Pegando um atalho. Parece ela. Fique tranquilo, amigão. Eu volto pra te pegar. Nada que eu não pudesse resolver. Vamos. Temos 3 minutos até o laser quantum voltar a funcionar. Temos que atualizar os esquemas para pegar o Toxon. Ou melhor, se eu quiser pegar o Toxon. Coisa que eu preciso fazer. Jet, espere! O Toxon é muito forte! Reinicialização de laser quantum completa em 2 minutos. Essa não, isso vai de mal a pior. Max! Nerto, onde você está? Isso não me importa, só escuta. Tem um botão auxiliar para desligar lá no terceiro andar. Você consegue fazer isso? Nerto, pode me ouvir? Nerto! Você não odeia
essa nova tecnologia. Deixar a ligação cair pode ser tão irritante. Não importa, Toxon. Beto já me disse como desligar você. Sabe disso que vai fazer. Amigos, é claro. Que prefiro dizer adeus aos seus amigos. Ah, não dê ouvido a ele, Max. É uma armadilha. Só tem uma maneira de descobrir. Reinicialização de Desertone em 1 minuto. Agora que colocou Steel em alerta, ele está fora do sistema de segurança. Nós não podemos encontrá-lo em nenhum lugar da nave. Não precisamos saber onde está a máquina. Só o Berto, quem sabe, não é Berto. E Max não pode ajudar. Ele é um herói. Ele tem que sair do esconderijo e salvá-lo. Depois vou destruí-lo como eu quiser. Confesse. Não. Confesse 4. Confesse 3. Não. Steel. Ele está 2 níveis abaixo, na porta lateral. Ótimo. Precisamos impedi-lo de interferir no lançamento das toxinas. Leve-o para o convés das armas e acabe com ele! Pode deixar comigo. Ele passou por mim. Agora ele foi para o gerador. Me diga que está no controle. Reinicialização do gerador. Mensagem de despedida pro Beck com você. Claro que não, Máquino! Proteção automatizada ativada. Sistema de arma. Não! Você! Última vez, Steel! Agora! Você tem que pagar! Não deve esquecer o plano, Máquino! Tenho que lembrar de quem está no controle aqui! Ah, eu vou! Cuidado, Steel. E você não está no comando! Eu me permito! Volte aqui! Nada sem a permissão de Torte! Eu não importo com aquele saco inchado e fedorento ou com a porcaria dos planos dele! Isso pode ser um problema! Quando vocês me terminarem como colegas de cela... Que tal um pouco de cobertura? Ou melhor, que tal um montão? Ei, Máquino! Já ouviu falar em um gerador eletrostático de gota d'água? Do que é que você está falando? Eu vou explicar para você. Você sempre teve uma personalidade eletrizante. Não há de quê. Conserte agora! Mas eu não posso fazer nada. Me devolva o controle desta nave, senão eu... Titus, espere!
Podemos trabalhar juntos, como antigamente. Não precisa ser dessa maneira. Correção, Ferris. Tinha que ser dessa maneira. Mas já que Max Steel acabou com meu sonho de poluição global, uma sentinela do tamanho de uma bola de fogo será o suficiente. Você era um dos melhores agentes que a NTEC já teve. Tartus está morto e a culpa é sua. Eu tentei salvar você. Bem-bombe. Sabe como é ver o seu trabalho, seus sonhos, sua vida, tudo roubado no piscar de olhos? Não, não sei. Faz você se sentir melhor. Eu perdoo por me transformar nisso. Pode me perdoar por transformar a cidade em uma terra devastada e tóxica. Sabe que eu não posso deixar isso acontecer, Titus. Pela última vez, me deixa te ajudar. Lembre-se quem você era antes. Meu amigo! Adeus, velho amigo! Nós vamos entrar em um espiral mortal. E o chamam assim por uma razão. Nós podemos sair daqui, Toxon. Ainda há tempo. E perder o sinal intoxicante. Como uma criança pequeno. Jet, o que está fazendo? Alguma coisa que mais ninguém faria. Nem você, nem o meu pai. Trazer Titus, Octavius, Xander de volta! Pela última vez, Xander está morto! Jet! Tudo bem, eu reassumi o controle do leme traseiro e isso deve ser o suficiente para alterar a nossa trajetória e nos levar para o deserto de La Torre. Eu só espero que as dunas de areia amorteçam o nosso pouso. Me diga para eu não me preocupar com isso. Agora não vai dar, Ferris. O sistema cancelou as minhas coordenadas. É como se mais alguém estivesse controlando a sentinela. Fogo!
Aqui! Saiam da minha frente! Chad? Você estava... Eu não fazia ideia. Você está bem? Ela vai ficar bem. E, pelo jeito, ele também. As minhas leituras preliminares mostram que o soro de Jet, combinado com a água purificada do Ártico, na verdade tem 99% de fluxo de toxinas do sistema de Titus. Sim, senhor, agora mesmo. Eu sinto muito, Titus, por tudo. Não sinta, Ferris. Fique orgulhoso dela. Ela sabia para onde me trazer. Ei, parece que as nanossondas salvaram a sua pele. É, mas eu gosto de pensar que há mais do que nanossondas lá dentro.